Jesus é condenado à morte. Nós o adoramos, Senhor Jesus Cristo, e nos bendizemos. Os que tinham prendido Jesus conduziram-no à presença do governador de nome Pilatos. Aqui Jesus de Nazaré, que se diz rei dos judeus. Então, Jesus de Nazaré, o rei dos judeus. Mas onde estão seus súditos e suas terras? Seus soldados, o teu manto real e a tua coroa. Vamos lá, faça o milagre. Quero ver o teu poder. Transforme essa água em vinho. Desprezou e zombou de Jesus e nada lhe respondia. Por fim, vestiu Jesus com o manto vermelho, encaminhando-o novamente a Pilatos. Leve este Nazareno de volta a Pilatos. Herodes o mandou de volta. Já interroguei este homem e não encontro nele crime algum. Nem Herodes, pois o mandou de volta para cá. Portanto, vou castigá-lo e depois o soltarei. Soltarei este homem? Se soltas este homem, não és amigo de César, pois todo aquele que se declara rei é inimigo de César. Não dizes nada? Vês de quantas coisas te acusam? Crucifica! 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 É costume, todos os anos pela Páscoa, soltar um prisioneiro. Trazei-me o ladrão e criminoso Barrabás.
solte Barrabás! Estou livre! Estou livre! De onde és tu? Não me respondes? Não sabes que tenho poder para te soltar ou te crucificar? Tu não terias poder sobre mim se não te fosses dado do alto. Então leve Jesus para ser castigado! Dei 39 chibatadas! Sou inocente do sangue deste homem. A responsabilidade é vossa. Tomai-o vós e crucificai-o, porque não encontro nele crime algum. Seja fixado na sua cruz o motivo de sua condenação. Jesus de Nazaré, Rei dos Judeus. O sangue dele caia sobre nós e nossos filhos. Eu não acho nesse homem culpa alguma. Assim disse Pilatos ao príncipe. Meu povo, o justo era condenado sem motivo algum, mas o medo de perder o prestígio com o povo ou de criar uma nova briga com Herodes, levou Pilatos a agir covardemente. Permanecia calado, só das blasfêmias dos seus. Olhava cada um com profundo amor, o mesmo olhar que outrora ele dirigiu a tantos cegos, coxos, paralíticos, surdos,
a todos aqueles que ele curou e libertou. Senhor, quantas vezes imitei Pilatos na minha vida de cristão? Quantas vezes fui covarde, medroso e condenei Cristo na pessoa do meu irmão para poder proteger a minha imagem com egoísmo e orgulho, com inveja, não vendo nele um caldinho. Diante das acusações, dos falsos testemunhos contra mim, as minhas atitudes foram de revolta, de murmuração, inútil de silêncio e amor, assim como fizeram Cristo. Meu Jesus, perdoai-nos por apoiar-nos no espírito de timidez. Fazei com que, impulsionados pelo Espírito Santo, sejamos discípulos fiéis, a vós, e busquemos a fortaleza e a sabedoria, para seguirmos com toda a disposição e coragem. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia.
Segunda estação. Jesus recebe a cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz remistes os soldados conduziram Jesus para o pretório. Bateram-lhe com os chicotes. Puseram na sua cabeça uma coroa de espinhos e uma cana na sua mão direita, até receber o pesado madeiro. Salve ao rei dos judeus! Vamos, rei dos judeus! Salva-te! Tome a sua cruz, Jesus de Nazaré! Vamos, depressa! Como se isso não bastasse, colocam-lhe com grande brutalidade sobre seus ombros uma cruz. Jesus recebe a sua cruz. Como ela é pesada, tanta dor e sofrimento. Jesus segura a cruz curvada, dobrada, vergada. É um peso, um grande peso. Ora tenho vontade de desistir, ora fujo dela mentindo para mim mesmo e manipulando as situações para não enfrentá-la. Fecho os olhos para todas as situações que o Senhor me favorece para a minha conversão e jogo de lado a minha cruz, abandonando assim o real caminho da minha salvação. Meu Jesus, perdoai-nos por tanta covardia e moleza. Fazei que, obedientes à voz do Pai, assumamos com firmeza e amor o fardo de cada dia. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. A cruz é carregado e do peso acabrunhado vai morrer por meu amor, vai morrer por meu amor, pela Virgem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, não és o rei, salva! Para Jesus! Agora! Vamos! Vamos, Jesus! Terceira estação. Jesus cai pela primeira vez.
Nós vos adoramos, Senhor Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Jesus segue o seu caminho por meio da multidão. Jesus cai. O caminho era longo e difícil. Não tinha mais condições físicas para continuar. Seu corpo estava ferido, depauperado pela flagelação, mas cumpria fielmente a vontade de Deus. Caía com o rosto por terra, sobre seu corpo massacrado, o madeiro. Depressa! Não consegue continuar. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Pela Virgem Dolorosa, Nossa Mãe tão piedosa, estação. Jesus encontra a sua Santíssima Mãe. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. No caminho do sofrimento, dá-se o encontro de Maria com o seu filho. O seu coração é transpassado por uma lança ao ver o sofrimento de Jesus. Os seus olhos estão arrasados de lágrimas. Maria encontra-se com Jesus para o olhar nos olhos e dizer-lhe o quanto ama nessa hora tão difícil. Quem pode imaginar a dor de Maria? Que esforço faço para não ceder aos pequenos pecados em minha vida? Murmuração, fofoca, orgulho, preguiça, infidelidade, desamor, intrigas e tantos outros. A minha fidelidade, a exemplo de Maria, tem consolado a Cristo rumo ao Calvário? Dai-nos, Mãe Santíssima, a graça de lutarmos até a morte contra o pecado. Bora, mulher! Deixa eu continuar! Vamos, na saia! Bora, Jesus! Levanta-te! Agora! Levanta-te! Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho, como era no princípio, agora e sempre. Sua mãe,
Tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Problemas e que jamais puderam imaginar que ajudaria o Filho de Deus. Forçaram-no a carregar a cruz. Poderia fazer de dois modos, mal-humorado e indiferente à dor de Cristo, procurando somente se promover perante o povo. Ou carregaria com amor, com compaixão, tentando aliviar a dor de Cristo e assim se colocando atrás dele. Jesus, desde o meu batismo, está passando pelo meu caminho e necessitando que o ajude a carregar a sua cruz. Tenho sido indiferente, egoísta, com o olhar voltado apenas para as minhas feridas, meus problemas e preocupações? Agora, Senhor, nesse momento, passais com sua cruz por nós, no exercício desta via sacra.
qual a minha atitude nessa hora? Ensinai-nos a socorrer os nossos irmãos, mas também a nos deixar ser socorridos pelos outros quando necessitarmos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito. Como era. Estação. Verônica enxuga o rosto de Jesus. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz veniste. O caminho é longo e parece não ter fim. Ao encontro de Jesus aparece uma mulher de nome Verônica, que não suporta mais ver o quanto um ser humano é tão maltratado e torturado sem ter culpa alguma. Verônica avança na direção de Jesus e enxuga-lhe o rosto. Olhem para isso! Vejam o que fizeram com o rosto do meu Jesus! A sua face estava transfigurada. Thank you.
Estação. Jesus cai pela segunda vez.
Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz, reis do mundo. Jesus volta a cair por terra. O caminho até o Calvário é arrasador. Como é possível Jesus aguentar tanto sofrimento? O Senhor nos ensina a não desistirmos quando tudo estiver por terra. Mesmo quando as ingratidões, as mentiras, os atos de indiferença, a perversidade dos homens se contam contra nós. Na minha vida, quantas vezes fui motivo de queda para Cristo por causa do meu fechamento, do meu egoísmo, do meu orgulho, das maldades presentes no meu coração. Cada vez que deixo de amar o meu irmão, cada vez que julgo, falo mal dele, aumento de algum modo a dor de Cristo, pois naquela hora, o peso da cruz o faz cair novamente. Senhor, perdoai-nos por todas as ingratidões e perversidades que cometemos contra vós no nosso dia a dia. Que o vosso amor penetre no fundo da nossa alma e nos transforme por inteiro. Vamos, Jesus, depressa, levante! Não temos mais o que fazer, levanta-te! Tome sua cruz! Vamos, depressa! Fala, Jesus! Pai nosso, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós, os a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Oitava estação. Jesus consola as mulheres de Jerusalém. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. No meio da multidão que está presente,
há mulheres que choram a passagem de Jesus. Elas olham para Jesus e para todas as feridas que ele tem no corpo. As dores devem ser horríveis. Jesus, apesar do cansaço e do esforço, tem um momento para elas e dirige-lhes uma palavra de consolo. Mulheres de Jerusalém, por que choras por mim? Chorais antes por vós e por vossos filhos. Por um momento, Jesus esquece as suas dores e consola aquelas piedosas mulheres que o acompanhavam, batendo no peito e lamentando por tudo aquilo. Está sempre preocupado com nossas enfermidades e nossos pecados, que tanto nos ferem e nos afastam dele. Aquele que tanto consolou os homens tinha o direito de ser consolado por aqueles que o seguiam durante a sua vida pública. Mas onde estava cada um deles? Jesus está a nos ensinar que há muitas pessoas que precisam ser consoladas, de uma palavra de ânimo e de esperança, e de muita força. A minha dor muitas vezes me cega, faz-me indiferente à dor do meu irmão. Quero só receber, apenas ser amado, consolado pelos homens. Não tenho a capacidade de sair de mim mesmo e de me abrir para o outro. Quando amamos o outro, na realidade, é o Senhor que nos ama. Senhor, assim como consolastes aquelas mulheres de Jerusalém, consolai-nos em nossas tribulações, para que possamos consolar o outro, irradiando o vosso amor aos homens. Afasta-te, mulher! Levanta-te, mulher! Vamos! Deixa eu continuar! Levanta! Vamos, Jesus! Bora, Jesus! Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito. Como era. As mulheres que choravam, que fiéis o acompanhavam, é Jesus consolador, é Jesus consolador. Thank you.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oh, Caris! Meu coração encontra paz. O amor que há muito tempo eu perdi, e finalmente encontro aqui. Só em ti eu vejo como é bela a luz, e lá no símbolo da tua cruz, o meu caminho eu vou seguir. Nona estação. Jesus cai pela terceira vez. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Jesus volta a cair pela terceira vez. A cruz nos seus ombros torna-se cada vez mais pesada. Mas não é o peso da cruz que o atormenta, e sim o ódio que sente à sua volta, o ódio que sai do interior do coração dos homens. Como pode ele suportar o peso de todo este ódio? Como é possível ter forças para se levantar e continuar o caminho até o Calvário? Como é possível manter-se com todo aquele peso aos ombros? E o coração de Jesus? Como está o seu coração? Ninguém compreende Jesus. Ninguém olha para os seus olhos suplicantes a pedir ajuda. Jesus encontrou novas forças, nova energia, pois sabia que o pior ainda estava por vir. As dores maiores estavam para serem sofridas. 3 quedas, 3 lições de perseverança. Quisera que os homens não fossem insistentes na covardia, colocando a culpa nas suas fraquezas. Deus quer ser servido até o extremo de nossas forças. Por isso, não poupou seu único filho. Ele multiplica a nossa capacidade de sofrer e de agir. Somos chamados a amar a Deus sem medidas, a lutar por Ele sem medidas, a ir além de nossas limitações. Como me canso tão depressa, digo sempre, não dou conta, isso é demais para mim. Chega, estou no meu limite. Vou desistir.
não tenho forças mais para continuar. E assim por diante. Que esforço tenho feito para valer a minha vocação, para valer as renúncias que fiz e ainda faço para estar aqui? Senhor, dai-nos um coração audaz, semelhante ao vosso, que seja capaz de se sacrificar por amor a Deus. Que este passo da Via Sacra nos ensine que a Ele devemos dar absolutamente tudo, assim como a nossa própria vida. Vamos lá, Jesus! Estamos próximos do seu filho! Levanta, bora, Jesus! Bora, Jesus! Pegue sua cruz! Vamos! Bora! Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos da mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito. Como era no princípio, agora e sempre. Pai, exalto bom Senhor, esmagado pela dor dos pecados e da cruz, dos pecados e da cruz, pela virgem Nazareno! Bora, Jesus! Tá chegando! Pressa! Logo, Jesus! Vamos, salva-te! Falso profeta! Blasfêmia! Mentiroso! Mentiroso! Unifica! Traidor! Blasfêmia! Traidor! Falso profeta! Impostor! Crucifica! Profeta! Décima estação. Jesus é despojado de suas vestes. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa bendição. Chegaram ao lugar das execuções. O lugar era chamado de Gólgota, que quer dizer lugar da caveira. Jesus está sem forças, sem defesa, completamente esgotado. Tiraram-lhe as suas forças e a sua dignidade.
agora também lhe tiram as suas roupas. Olhai para Jesus, ele está vestido como um pobre que nada possui. Jesus chega à morte em total solidão. Repartiram entre si as minhas vestes e deitaram sorte sobre a minha túnica. A palavra de Deus se cumpria fielmente. Já não era uma dor física que sentia, mas a dor de ser humilhado. O puro era humilhado, escarnecido pelos impuros. Suas vestes sendo colocadas com prêmio, troféu para aqueles que se julgavam vencedores. Resistiu a tantos tormentos, não resistiria àquelas chacotas? Vamos, Jesus! Por medo de ser ridicularizado, de ser motivo de piadinhas, de brincadeiras que ferem o meu orgulho, fecho-me no meu pequeno mundo, não me abrindo nem para o outro e muito menos para a fidelidade à Igreja, suas pastorais e movimentos. Não sendo eu mesmo, torno-me escravo da imagem que eu criei. Ensinai-me, Senhor, a tudo sofrer por amor a Deus, para a salvação das almas. Não permitais que nos acovardemos por meio do ridículo. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho, como era no princípio, agora e sempre. Primeira estação. Jesus é pregado na cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Chegou a hora do maior sofrimento. Os soldados encostam Jesus na cruz. As suas mãos e pés são pregados com grandes pregos que lhe rasgam a pele de um lado ao outro.
cima da cabeça de Jesus, colocam a inscrição: Jesus de Nazaré, Rei dos Judeus. Olha a sua túnica, vamos dividir ao meio. Não, não a rasguemos. Vamos tirar na sorte para ver quem fica com ela. Ganhei, ganhei, a túnica é minha. Perdoai. Eles não sabem o que fazem. Junto à cruz está Maria, sua mãe e João. Discípulo amado, o mais novo. O coração de Maria está desfeito em mil pedaços. Ela já não tem lágrimas nem forças para suportar tanto sofrimento. Aos piores criminosos. Morte de cruz era sinal de maldição para os judeus. Jesus, o Filho de Deus, visto por todos como maldito, quis sofrer conscientemente até o fim. Cada prego perfurava sua carne, separava os seus tendões, fazia jorrar sangue pelo seu corpo, pelo madeiro e pelo chão. Sentiu-se só na cruz, abandonado por Deus e pelos seus amigos. Mais uma vez, a sua dor se unia à dor de Maria, e seu olhar se encontrava com o olhar de sua mãe. Cristo na cruz, despojado de tudo, não me restando nada, apenas o lenho da cruz. Seu coração estava totalmente abandonado em Deus. Sou chamado a seguir Cristo de perto, a seguir seus passos, identificando-me com Ele na minha vocação. Carregar a cruz de Cristo não é fácil. Fere a nossa carne, causa muita dor e sofrimento. Estou disposto a fazer com minha vida uma oração pelo irmão, ter outro, assim como Cristo fez. Minha mãe, pedi ao vosso filho a graça de termos um coração inteiramente abandonado à vontade de Deus. Um coração que seja capaz de se doar sem medidas ao outro por amor. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Jesus é crucificado no meio de dois ladrões. Tu não és o Filho de Deus? Então por que não desce dessa cruz? Salva-te a nós e mostra quem realmente és. Cala-te! Tu nem sequer temes a Deus. Tu que sofres o mesmo suplício. Quanto a nós, fez-se justiça e estamos a pagar o castigo pelo mal que fizemos. Agora, quanto a ele, que mal fez, Jesus, lembra-te de mim quando chegares no teu reino. É verdade te digo, ainda hoje estarás comigo no paraíso. Por volta do meio-dia, as trevas cobriram toda a região até as 3 horas. Nessa última hora, Jesus exclama em voz alta: Meu Deus! Meu Deus! Por que me abandonaste? Vejam! Vejam! Ele está chamando Elias! Então vamos ver se Elias vem salvá-lo! Eu sei. Thank you.
terra tremeu. Raios de luz iluminaram o céu e as rochas abriram-se. Todos os soldados ali presentes, vendo a revolta da natureza, ficaram apavorados e de joelhos reconheceram que tinham crucificado um homem inocente. Este homem era verdadeiramente o Filho de Deus. Sim, verdadeiramente o Filho de Deus. Era o dia de preparação para o sábado, e os judeus pediram para retirar os corpos crucificados. Os soldados quebraram as pernas dos ladrões, e chegando a Jesus, viram que estava morto. E um soldado golpeou-lhe o lado com uma lança, de onde saiu água e... Tudo se consuma. Nele se realiza a união da mais perfeita liberdade e da mais perfeita obediência. Nas mãos do Pai, Jesus descansou. O Filho retornava aos braços do Pai depois de cumprir toda a sua vontade. O céu perdeu seu esplendor. Fez-se escuridão na terra. O véu do templo se rasgou. O que era velho se fará novo pelo sangue de um justo. O homem velho, manchado pelo pecado, será purificado pela água e sangue de Cristo, que jorravam de seu sagrado coração perfurado pela lança. Pela morte de Cristo, a humanidade se reconciliava com Deus, uma nova aliança se fazia. A minha salvação tem um alto preço, o sangue de Cristo. Morrer com Cristo é morrer para tudo que é velho e sem valor eterno. É morrer para mim mesmo e ser sinal de salvação, luz para o meu irmão que está nas trevas. Vivendo uma espiritualidade autêntica, sou capaz de resplandecer essa verdadeira luz da vida. Jesus, dai-nos forças para nos desapegarmos de tudo que possa nos distanciar de vós, que o nosso coração esteja inteiramente livre para sermos canal do amor para o outro. Aproxima-se e toma Jesus nos seus braços. O seu amado filho sem vida. Quantos beijos terá ela dado no rosto, nas mãos e nos pés do seu divino filho. Ao contemplar Jesus, Maria lembraria certamente o menino que teve nos seus braços no presépio de Belém. Restava pouco tempo. Era preciso retirar seu corpo da cruz antes do pôr do sol. José de Arimateia não mediu esforços para propiciar um sepulcro. Para sepultar dignamente Cristo. Desceram da cruz
com cuidado e veneração. Colocaram-no nos braços de sua mãe, que abraçava aquele corpo frio e sem vida, com amor e com dor. Poucos fiéis acompanhavam Maria naquela hora. As primeiras homenagens começaram a ser prestadas. São os primeiros atos de amor de uma humanidade redimida. Quadro de muita dor, de desolação, de um silêncio da alma. Poucos ainda se condoíam diante do corpo de Cristo. Servir a Cristo morto é descê-lo da cruz e trazê-lo para junto de nós, assim como Maria o fez. Quantas pessoas mortas, sem vida interior, que precisam de um abraço, de um gesto de carinho? Quantas oportunidades que tive de ser externo, de acolher o meu irmão que sofre, que foram desperdiçadas, foram deixadas de ser vividas por estar mergulhado na minha própria dor, no meu egoísmo, no meu egocentrismo? Tenho feito como vários amigos de Jesus, fico distante, apenas olhando as pessoas e tirá-las da cruz, para não me comprometer por medo ou comodismo? Senhor, ensinai-nos, mesmo nas grandes desolações, a sermos fiéis ao nosso chamado, a estarmos sempre a vosso serviço e a dos irmãos, com coragem e sem respeito humano. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era. Mamãe,
nada no mundo não fica no corpo de Jesus. É o fim. Não se pode tocar, não se pode falar, não se pode ouvir. Onde está aquele que anunciava a palavra da vida? O Senhor da vida morreu, tudo acabou, tudo desapareceu. O corpo de Jesus, de bom direção, foi depositado com extrema piedade no Jesus. Quando Jesus nasceu, não tiveram filhos. Na sua vida pública, não tivera onde refinar a cabeça. Morrera despojado de suas próprias vestes. Agora era enterrado como o Deus do povo. Correu a lágrima, tudo parecia acabado. Até quando tudo recorreu. Os apóstolos que haviam despertado, agora se ouviram. Maria permaneceu em silêncio, dando-lhe força e coragem para suportar as perseguições que se sofriam. A festa da Páscoa estava pronta, e na minha esperança de que o nosso filho ia se cumprir. O amor, a humildade, a partir de todos os bens e adoração de comum, fazia o tempo que os pobres. Jesus continuou vivo no sagrado, indefeso, como tivera o Jesus. Era uma alegria que aproxima no fim da gente que é mais forte que a mãe. Senhor, dá-nos a graça de não temermos quando tudo parecer perdido. Quando estivermos sem força para lutar, que a Eucaristia seja o Espírito, nos capacita a vivermos como primeiros apóstolos. Possamos ser sempre conosco na nossa vida fraterna, a presença eterna e consoladora de Maria, vossa mãe. Pai nosso, que está em céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofende. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Cheio de graça, Senhor, é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Vamos em paz, o Senhor nos acompanha.